Bom, a apresentação de hoje é sobre o processo de boot no sistema GNU Linux. Eu não vou falar só de kernel, a gente vai dar uma olhada na afirmação que eu fiz na última vez que eu apresentei, quando eu falei que o Linux não é o primeiro, nem o segundo, normalmente nem o terceiro, nem o quarto, nem o quinto software que executa no sistema. Na verdade, tem muita pilha de código que executa antes dele. Depois a gente vai fazer uma discussão sobre técnicas de depuração. E depois a gente vai fazer uma discussão sobre fazer desenvolvimento em máquina virtual, é isso? Tá. Eu vou reaproveitar algumas apresentações que eu tinha. Essa é nova. Quando a gente fala em boot, desliguem seus celulares, porque eu não desliguei o meu. Quando a gente fala em boot, a gente está falando de todo o processo de você levar o sistema do ponto onde ele está desligado, está powered off, até o ponto onde você consegue executar o seu workload, o seu sistema de usuário. Mais do que o seu sistema de usuário, na verdade, fazer alguma tarefa útil com o seu sistema. Se a gente olhar um processo de boot, visto de 30 mil pés, você começa apertando um botão de power on. Ele vai carregar o sistema operacional vai inicializar um monte de coisa e vai entregar o controle para a sua aplicação. Talvez ele vai entregar o controle para um shell, talvez ele vai entregar o controle para um window manager, talvez ele vai entregar o controle para a tela de login, para o sistema de login. Mas ele vai entregar o controle para alguma coisa. E é justamente esse processo que a gente vai analisar. E a gente vai começar discutindo que tipo de desafio que aparece nesse processo. A primeira pergunta é: quando você compra um computador da Dell ou qualquer outra empresa, tem um software lá dentro. Quando você aperta o botão, ele executa um software. Como que esse software sabe que sistema operacional você vai executar? Como que ele sabe que você instalou um Linux ali? Se você pegar o seu HD e mover ele para uma outra máquina, o seu HD que tem um Linux instalado, esse Linux ainda vai ser encontrado pelo sistema que executa no computador que você comprou. Como é que esse procedimento é feito? Então, como vocês fizeram na tarefa M1, vocês compilaram um kernel e dentro do diretório barra boot de vocês tinha vários kernels. Como é que o sistema decide que kernel carregar? Como é que o sistema sabe como carregar um kernel? No caso do Linux, como é que ele sabe qual é o procedimento de boot de um kernel Linux? Como é que ele começa a executar? Onde é que ele tem que ser colocado na memória? Eu posso correr o risco de colocar ele em qualquer região da memória? Ou eu tenho que alocar uma região específica? Ou eu tenho que saber se eu não estou sobrescrevendo nada específico? Esses são os primeiros desafios que um sistema de boot tem. Além desses desafios de como lidar com o kernel, o sistema de boot, esse código inicial, ele é responsável por fazer muitas inicializações de baixo nível, que a gente vai ver mais para frente. Mas, justamente, mantenham esses desafios em mente no decorrer dessa palestra, e são eles que a gente precisa, são esses problemas que a gente precisa resolver. Então, etapa zero. Eu apertei o botão de power on reset na minha máquina. O que vai acontecer? O que vai ser executado? A primeira resposta depende de arquitetura. Num x86, ele vai cair no que a gente conhece como BIOS, como UEFI. Numa placa ARM, você pode cair num outro software, num firmware. Não que a BIOS e a UEFI também não sejam firmware. Mas, em geral, o que vai acontecer é o processador vai começar a executar de uma posição bem conhecida. Bem conhecida no sentido que é um endereço fixo onde ele sempre começa a executar dali. Então, se tiver código naquela região, ele vai sair executando. No caso de ARM, dos ARMs 32-bit, especificamente, eu vou dar o exemplo de uma placa ARM V8 chamada IMX53 da Freescale, que é uma placa que eu trabalhei pessoalmente. O processo de boot em alto nível vai se expandir para outras placas, mas se eu der algum exemplo que não vale para outras placas, entendam que é por isso. Quando você inicializa uma placa dessas, quando você inicializa uma placa IMX53, que eu vou mostrar uma foto dela mais para frente, e aperta o botão de power on,
O program counter, que é o registrador que aponta para a próxima instrução a ser executada, ela aponta para o endereço 0x0 da memória, primeira posição da memória, onde está mapeado um dispositivo de memória read-only. E lá dentro tem flechado, vem de fábrica flechado, um código de firmware que é responsável por dar bootstrap no processo de boot. Então ele é responsável por inicializar, por começar a cadeia de boot da máquina. O que esse código faz? Ele faz uma configuração inicial da plataforma, configura, por exemplo, controladora de memória para você acessar RAM, configura dispositivos específicos do seu circuito, do seu SOC. Então, assim, inicialização de muito baixo nível. Esse é o código que tem mais conhecimento da plataforma. É o código que sabe qual registrador que você tem que escrever para setar o processador naquele... para fazer aquela configuração da memória RAM, assim, para você começar a poder escrever na memória RAM. Então é um negócio super, super baixo nível. Você está num ambiente extremamente limitado e assim, você não está executando multicore, você não está executando com interrupções, você não está executando com nada disso. É um sistema extremamente simplificado. E esse cara, nessa placa especificamente que eu comentei, ela é um pouquinho complexa, que ela tem até um sistema de script chamado DCD, onde você é um sistema de script super simples, onde você diz o endereço de escrita e o que tem que ser escrito. E essa placa percorre esse script configurando os dispositivos daquele SOC. É bem legal. Ou seja, é responsabilidade do firmware conhecer o que tem na plataforma. Ele sabe exatamente o que tem naquele endereço, daquele registrador do chip que ele está executando, daquela plataforma específica. Se você trocar de placa, troca a versão do processador, você vai estar trocando o seu código de boot. Só um detalhe, eu uso a palavra firmware aqui simplesmente porque é a palavra que as pessoas usam normalmente. Mas vamos fazer um acordo de que quando eu falo firmware... eu não quero dizer nada mais além de software. É programa de computador, programado em alguma linguagem, escrito naquela região de memória. A gente chama de firmware simplesmente por uma questão de mercado. Por uma questão para dar a ideia de que é uma coisa difícil de sobrescrever. É factível você sobrescrever o firmware que está flechado para a sua BIOS, a sua UEFI. Existem projetos livres para você fazer sobrescrita. Às vezes você precisa escrever com algum hardware dedicado. Mas, de qualquer maneira, mantenha em mente que quando eu falo firmware, o que eu quero dizer é software. É programa de computador escrito naquela região. Mas esse software tem outras tarefas. Esse software tem a tarefa de decidir de onde que a gente vai bootar. De que dispositivo a gente vai seguir a cadeia de execução do processo de boot. Pode ser de um SD card, pode ser de um HD... pode ser de um EEPROM, pode ser da rede. Como é que esse dispositivo faz isso? De novo, depende de arquitetura, depende de placa, depende de muita coisa. Mas ele pode ser configurado através de pinos na placa, onde você diz que ele vai ser carregado desse periférico específico ou daquele periférico. Pode ter uma interface para você escolher. BIOS de computador, BIOS de PC... normalmente tem uma interface gráfica onde você pode dizer, eu quero que você carregue do meu HD, eu quero que você carregue do meu SD card, eu quero que você carregue desse dispositivo. Ou seja, a sua BIOS tem que ter drivers lá dentro para conseguir falar com o seu disco rígido. Então a BIOS tem uma pilha de SCSI lá dentro. Se o seu disco fala SCSI, ela tem uma pilha ATA lá dentro, ela tem uma pilha USB para você conseguir botar de um pendrive. Então a BIOS não é um código tão bobo assim. Se você pegar um firmware de uma placa um pouco mais simplificada, ainda assim ela vai ter firmware para falar com o seu SD card. Uma Panda Board, uma Raspberry Pi, ela boota de um SD card, significa que ela implementa drivers para pilha de MMC SD. Mas mesmo assim, eu pluguei lá o meu HD ou o meu SD card na placa, um SD card que eu gravei em outra máquina, e lá dentro tem dados, num formato... de um file system específico, dentro de partições, e essas partições estão espalhadas no disco em endereços que eu defini, porque, afinal, partições têm tamanho variável. Como que eu especifico onde é que vai estar essas informações? No caso do SD card, você tem vários formatos. Você tem, no caso da IMX53, que eu tinha dado exemplo, você tem uma tabela chamada IVT, que é Image Vector Table. Eu acho que é Image Vector Table. E essa placa e essa tabela escrita num setor bem conhecido daquele SD card,
vai dizer onde é que estão as partições, onde é que está o kernel, especificamente o endereço da memória onde está flechado um kernel lá. O endereço da memória onde está flechado um initrefs. Não tem o conceito de um diretório barra boot. Tem um kernel flechado naquele endereço e ele começa a copiar. A partir do bloco 0x200, você tem um kernel, uma imagem bzimage que foi gravada lá com DD. No caso de um HD, no caso de um PC, a gente tem, às vezes a gente tem um mecanismo um pouco mais complexo, que pode ser usado em SD card também, não é específico de tecnologia, mas o modelo mais antigo e mais usado, que todo mundo já ouviu falar e todo mundo já estragou algum, é o MBR. Eu vou só fazer um detalhamento do que é BIOS e UEFI antes de falar de MBR, porque são palavras que a gente fala o tempo todo. E quando você boota a sua máquina, um PC, e você cai na BIOS, o papel da BIOS não é unicamente inicializar o sistema e entregar para o bootloader. Na verdade, a sua BIOS continua executando, continua operando enquanto o seu computador está em uso, através de chamadas que o kernel faz para a sua BIOS, através de código da BIOS que o kernel executa, e várias plataformas mais complexas, excluam ARM32 e algumas outras coisas dessa nessa jogada, mas PowerPC, por exemplo, muito do código de plataforma, o código de baixo nível que toca realmente no hardware, ele é implementado através de chamadas de sistema da BIOS de PowerPC, que o nome não é esse, mas ele é implementado através de chamadas de sistema, de forma que você pode tornar o kernel uma coisa mais abstrata do que o necessário para do que aquela plataforma exige. Então, assim, você não precisa mais de um kernel para rodar, um kernel que conhece exatamente a sua placa-mãe, conhece exatamente que processador que é para rodar no seu PC. Você consegue baixar lá o pacote do Debian, que é um kernel que roda em vários PCs, porque ele se comunica com a BIOS e a BIOS faz realmente o trabalho de escrever nas portas específicas onde está plugado os pinos da placa-mãe. Então a BIOS ela faz esse papel também. E o UEFI, como vocês devem saber, é uma nova especificação promovida por uma galera, inclusive a Intel. E a ideia é uma interface unificada para sistemas de boot. Ela implementa várias funcionalidades em cima disso, por exemplo, o Secure Boot, que é um mecanismo de você... Ellen? É um mecanismo... Me disse se eu estou certo. É um mecanismo de você garantir a integridade do processo de boot. Eu não confundi com Trusted Boot. Confundi. Contra ataques remotos, não contra ataques físicos. Trusted Boot protege contra ataques físicos. Cara, eu acho que eu nunca vou aprender isso. A Ellen trabalha com boot seguro, está implementando isso no Debian. Então, assim, mantenha em mente que BIOS e UEFI são interfaces que servem tanto para o boot, quanto como provém funcionalidades, abstração da plataforma para o kernel. Então, na palestra anterior, quando eu falei que o kernel não é o código que executa mais de baixo nível no seu sistema, era nisso que eu estava pensando. Ele não vai necessariamente escrever em registradores da sua placa-mãe, ele vai chamar a BIOS, através, no caso de PC, através de uma interface específica chamada ACPI, que vai fazer, que tem todo esse conhecimento de plataforma e prover serviços para cima. Só um detalhe aqui. Aí vocês perguntam, por que diabos então eu tenho que baixar um kernel específico para minha Raspberry Pi? Por que, que toda vez que eu pego uma distribuição para ARM, eu tenho trocentos mil kernels? Porque ARM foi desenvolvido num modelo onde o kernel tem mais conhecimento da plataforma, você não tem alguém provendo esse serviço por trás. Agora a galera resolve isso de outras formas, com ARM64, se tem essa interface de serviços. E uma outra solução para você fazer um kernel um pouco mais genérico, onde os detalhes de plataforma são abstraídos, é o tal do device tree que eu vou falar mais para frente. Eu estou gripado, gente. Bom, agora sim eu vou falar de MBR. A gente parou no momento onde o firmware descobriu onde tem um disco. Por disco, entenda qualquer unidade de storage. E ele quer saber onde é que estão os dados, o que ele tem que fazer com aquele bloco imenso de dados. Então, assim, o que tem num disco? O disco, qualquer dispositivo de storage atual, ele é desenvolvido no... Ele é
separado, ele é distribuído no conceito de blocos, onde você só opera em cima de um bloco, você escreve num bloco, apaga um bloco, você não faz modificações a nível de byte, a nível de palavra da arquitetura, não. Você faz a nível de bloco, que normalmente tem 512 bytes, os discos mais modernos têm 4K, mas assim, sempre pensa que a gente está fazendo escritas do tamanho de 4K ou de 512. Uma unidade de storage atual também pode ser dividida em partições. Partições é simplesmente uma região do disco que você reserva e aloca para uma determinada... para armazenamento de um determinado grupo de informações. Então você faz uma partição, naquela partição você aloca, você cria um sistema de arquivos. Sistema de arquivos vocês podem considerar sempre como um método de organização daquela partição. Então eu tenho uma partição com milhares de blocos, milhões de blocos, eu quero organizar os meus dados lá dentro, eu crio um sistema de arquivos. Mas como que eu identifico onde estão essas partições no disco? A primeira região do disco é uma região especial, que a galera costuma chamar de setor zero, mas a única razão de ter esse nome é porque ela está na região, no primeiro bloco do disco. E essa é uma região com uma aplicação especial nesse modelo, nesse esquema de partições que a gente usa, porque ela identifica onde estão as outras partições do disco e o que tem nela. Nessa região você vai ter uma tabela que descreve, olha, essa partição começa no endereço tal e começa no bloco tal e vai até o bloco tal. Essa partição é do tipo kernel de Chrome OS. Então lá dentro você pode esperar que na primeira posição vai ter um kernel de Chrome OS lá dentro. Ou essa partição é do tipo Linux File System. E lá dentro você pode esperar que vai ter um file system usual baseado em Unix. E essa partição também tem uma flag. Também tem uma flag específica em cada partição dizendo se é uma partição bootável ou não. Uma partição bootável é uma partição que o bootloader vai identificar. Vai falar, opa, esse é um cara que é executável. Quem sabe ler a tabela de partições? Alguns firmwares sabem ler tabela de partição, mas nem todos. Alguns firmwares são muito simplificados, BIOS antigas são bem básicas. O que elas, dentro desse endereço zero, dentro desse setor zero do seu disco, também tem um código muito pequeno lá. Quão pequeno? 500 e poucos bytes. Menos, 400 e poucos bytes. E esse código é responsável por fazer o bootstrap do resto do código que é responsável por ler essa tabela de partições e decidir como progredir daí. Vocês podem ver que o processo de boot ele é todo encadeado de programas que vão sendo executados. O firmware carrega esse primeiro estágio dentro do disco, que carrega um segundo estágio que realmente vai inicializar o seu núcleo de sistema operacional. Vamos dar uma olhada nessa tabela de partições rapidamente? E aí eu tenho um demo. Oi. Isso, tudo que a gente está falando aqui, pensa em BIOS. UEFI vai usar outro modelo de tabela de partições, de armazenamento de dados em disco. UEFI também tem mais conhecimento do que fazer com essa tabela de partições. Você consegue botar um núcleo Linux diretamente de uma implementação UEFI, por exemplo. Mas falando aqui dos PCs antigos, tradicionais, usando MBR e um sistema de arquivo e uma tabela de partições modelo DOS. Bom, essa aqui é a estrutura principal de uma tabela da primeira região do seu disco rígido. Essa, como eu falei agora há pouco, essa região tem duas informações importantes: um código de inicialização que vai iniciar o chain de boot e um código que identifica as tabelas de partições. Então, no endereço 0 até o endereço 01B7. Ele tem um código pequeno de dados. Vocês podem ver que esse código tem tamanho de 440 bytes apenas. Né? Esse código tem um tamanho de 440 bytes. E a partir daí tem a sua tabela de partições. E aqui no final do primeiro bloco, isso aqui é justamente o endereço 511, que seria o último endereço do bloco 0, porque o bloco 1 começa no endereço 512, tem um número mágico identificando que essa aqui é uma partição MBR. Logo antes disso, no endereço 01BE, tem a tabela de partições. E essa tabela de partições, ela dentro dessa região, tem esse formato aqui. Aqui é só a mesma tabela anterior, mas mais aberto aqui. Você tem 4 entradas na tabela de partição, por isso que no modelo MBR você só conseguia ter 4 partições primárias.
E aqui, e cada uma dessas entradas identifica se essa é uma partição de boot, algumas outras informações, tipo de partição. Eu não lembro o que é isso agora. Endereço inicial do bloco, primeiro bloco no disco onde essa partição começa, e o tamanho da partição em setores. Setores se entendam como blocos físicos, ou seja, blocos realmente do disco. Tá? Porque o sistema operacional faz uma abstração disso em blocos lógicos, mas não vem ao caso. Então, uma demonstração para vocês. Eu trouxe aqui um pendrive, que na verdade não é um pendrive, é um SD card num adaptador. Isso só serve para explicar por que não é um SD que eu vou abrir aqui, é um MMC. E a gente vai extrair a primeira partição desse sistema de arquivos, desse sistema de bloco, e ver o que tem escrito nela. Alguém já fez isso no próprio computador? Não? Então vai ser legal. Então aqui eu vou no meu barra temp, vou dar um sudo sono ao vivo com streaming para o YouTube inteiro. No meu IMAX, o problema é que se eu fizer isso no meu IMAX, vocês vão ver minha senha. Tá. Eu vou fazer o seguinte, gnome terminal. Legal. Eu sou root agora. Eu vou lá no meu barra temp, eu vou dar um DD. Barra dev mmc block 0. Eu não vou colocar o P1 aqui, que seria a primeira partição, porque eu quero olhar o disco inteiro e não a partição. Né? O sistema de bloco ele cria device blocks para a partição e para o storage inteiro. Off, no meu barra temp barra disk, eu vou copiar só o primeiro bloco, então eu vou dar um count de 1, copiar block size de 512 bytes, copiar um bloco de 512 bytes. Copiei. Agora eu posso dar um xxd no meu disk. Plus. E ficou um inferno de ler. Agora dá para ler. Esse aqui seria justamente o primeiro setor do meu disco. O código de boot dele está zerado, porque eu não instalei nada, né? Não tem um bootloader, não tem nenhum código de IPL. Mas se eu descer aqui para os endereços finais, vocês podem ver que eu tenho, na posição 01FE, eu tenho o meu magic code, que indica que isso é uma partição MBR. Na posição 1B, isso aqui você lê assim, né? Isso aqui é o endereço, e aqui você tem 1B0, 1B1, 1B2, 1B3, 1B4, 5. E na posição 1BE, que seria a primeira posição da minha primeira partição de boot, eu tenho o número 80 aqui, que indica que essa é uma partição bootável. Aqui eu tenho o endereço do primeiro bloco dela e por aí vai. Então eu poderia, se esse disco aqui parasse de funcionar, eu poderia recuperar a informação da partição assim. Nesse disco eu só tenho uma partição, como vocês podem ver, o que é uma mentira. Eu tenho duas partições. A primeira está começando aqui e a segunda está começando aqui. Ela não tem, a segunda partição não é bootável. Faz sentido? Alguém tem alguma dúvida sobre isso? Tipo, binário. Para mim a demo era legal. Vamos lá. É justamente essa informação que eu mostrei para vocês aqui, a flag de boot, endereço da partição. Se vocês olhassem lá, o tipo de partição seria a partição tipo 83, que é uma partição do tipo Linux File System. E esse código de boot vai olhar justamente para essa partição para dizer
aonde é que ele deve, da onde que ele deve carregar o kernel. Então, esse código que é carregado pelo firmware no endereço zero, no setor zero, endereço offset zero do seu dispositivo de boot, ele carrega esse código, que é chamado de código de IPL, ele faz um Initial Program Load. No caso do Groovy, se o seu bootloader for um bootloader Groovy, a gente chama esse cara de primeiro estágio. Então, o firmware num sistema PC, com exceção de UEFI, ele normalmente não tem nenhum conhecimento de como carregar o kernel Linux. O que ele faz é carregar esse IPL. E esse é um código padrão. Então, se eu tirar o HD de uma máquina e colocar em outra, o IPL vai ser carregado do mesmo jeito e vai executar. Todo o conhecimento de como carregar um kernel Linux, de onde está esse kernel Linux no seu disco, está dentro do seu próprio disco. É um sistema autocontido. Mas a gente não coloca kernel no disco assim, joga ele em qualquer endereço. O que a gente faz é colocar ele dentro de um sistema de arquivos, normalmente um ext2, nas distribuições mais modernas, e tem uma razão para ser ext2 e não ext4. A gente coloca isso normalmente dentro da sua partição barra boot. Isso significa que o seu bootloader tem que saber ler uma partição do tipo ext2 para encontrar o seu disco no barra boot. Ou seja, da mesma forma que o kernel tem driver para conseguir ler um dispositivo de bloco, SCSI, ATA, whatever, USB, MMC no caso, e jogar isso, e carregar esse primeiro setor e jogar isso na memória, o seu bootloader, o seu Groovy, o seu Lilo, o seu U-Boot, também tem conhecimento, também tem esse driver para ler disco, e também tem um driver para ler, e também tem um sistema de file system. Ele implementa um sistema mínimo de file system lá dentro. Esse código, ele já pode executar, depois que ele salta do primeiro estágio para uma região mais para frente do disco, que é reservada para o bootloader, ele tem uma região de memória muito grande, ele tem uma região de storage muito grande. Então, ele pode ter mais código implementado lá dentro. Inclusive, tem código implementado dentro da partição de barra boot. Então, ele faz a execução do bootloader em estágios. O primeiro estágio carrega o barra boot na memória. Executa o segundo estágio que está dentro do barra boot. E aí o barra boot recebe, o Groovy que está dentro do barra boot recebe essas informações. E aí sim ele te dá aquele menu, carrega as informações. No Groovy, esse processo, essa segunda parte do bootloader é justamente chamada de segundo estágio. Ou seja, o bootloader ele justamente entende sistemas de arquivos, mas mais que isso, o bootloader te dá a opção de escolher o kernel que você quer usar, justamente porque ele vai carregar esse kernel na memória e ele vai implementar o protocolo necessário para botar um Linux. Como é que você executa um código? Quando você está dentro de um sistema operacional, quando você está dentro de um Linux, o que você faz? Você dá um execv lá, chama uma chamada de sistema que vai executar o código. Nesse caso, não. Nesse caso, quando eu falo ele executa o código, eu estou dizendo que ele faz um jump, uma instrução jump para a primeira instrução do código. Ele faz simplesmente um salto, começa a executar esse código. Se ele saltar para uma região errada da memória, acabou, morreu. Então, assim, existe um protocolo muito rígido do que tem que estar em cada registrador do kernel, de qual tem que ser o estado da máquina para você conseguir executar um kernel. Então, um overview rapidamente desse processo de onde a gente veio até agora, você dá um power on reset, a sua execução vai para um endereço bem conhecido, onde tem normalmente um firmware. Esse firmware é responsável por identificar qual dispositivo de boot a gente vai usar, carregar o primeiro estágio do seu bootloader e saltar para ele, fazer um jump para essa região de memória. O bootloader vai ler a tabela de partições, carregar o segundo estágio a partir de um barra boot, normalmente. Dentro desse esse segundo estágio vai te dar opções de kernel, você vai escolher qual é o sistema que você quer carregar, e aí você faz a sua escolha se você quer carregar um Linux ou um Windows. E aí sim ele vai carregar o kernel. Como eu falei na última apresentação, kernel não serve para nada. Kernel sozinho, inútil. O kernel ele faz a inicialização do sistema, e aí ele é responsável por carregar um único processo, que é o processo init, é o PID 1. É o primeiro processo que vai ser primeiro processo em user space que vai ser executado naquela máquina, e esse processo é responsável por fazer toda a inicialização, todo o resto da inicialização do sistema. Então, estágios. No caso de init, pensem em systemd e coisas assim. Essa aqui é a placa que eu falei que eu ia mostrar para vocês, é um ARM V8. É uma plaquinha desse tamanho
que implementa todo esse stack, e aí você pluga um SD card lá, e ele carrega o seu bootloader. É, o firmware começa lá no endereço zero, blá, blá, que é uma memória read-only, e aí ele executa um script de configuração de dispositivo de plataforma, carrega uma tabela de partições de um SD card, onde tem um U-boot, e o U-boot faz um boot de uma do kernel de uma distribuição. A mesma coisa para um servidor de grande porte, os servidores Power 8 fazem carregamento de um firmware também, que entrega para um bootloader, o bootloader carrega o kernel. Bom, trabalho do bootloader, carregar o kernel na memória, e avisar para o kernel que tipo de plataforma que ele está suportando. O bootloader tem muito mais informações da plataforma, porque ele recebe da BIOS, ele faz chamadas. Então, em arquiteturas como, por exemplo, o ARM, que não sem device tree, desconsiderando device tree, o bootloader falava para o kernel qual era justamente a microarquitetura que estava executando. No caso de device tree, ele pode passar um device tree para o kernel. Device tree é simplesmente um formato de arquivo compilado com informações da plataforma, onde ele fala, olha, nesse endereço aqui tem um registrador que faz tal coisa, esse registrador você coloca ele em high para ativar ou para desativar. Esse tipo de informação que tem no device tree. Quando o bootloader entrega o controle para o kernel, ele entrega o controle da máquina num estado muito específico. Isso para todas as arquiteturas. Eu acho. Todas as arquiteturas que eu conheço. Ele vai entregar o sistema com interrupções desabilitadas, ele vai entregar o sistema no modo supervisor, ou seja, o processador está executando no modo supervisor da CPU, onde ele tem visão de todo o espaço de memória, onde ele consegue executar instruções privilegiadas. A MMU, unidade de gerenciamento de memória, vai estar desligada. E device drivers vão estar no estado previsível, o que é uma informação muito interessante e causa vários problemas. Imagina que você está carregando, o kernel acabou de inicializar, acabou de receber o controle de execução, ele nem carregou memória ainda, mas tinha um device que o bootloader deixou executando operações de DMA. DMA é quando um dispositivo acessa a memória diretamente, sem falar com o kernel. Imagina que o kernel está lá executando e esse dispositivo está sobrescrevendo a memória do próprio kernel, vai dar um grande problema. Então, a responsabilidade do bootloader garantir que nenhum outro dispositivo vai estar executando o DMA. Com todas essas informações setadas, registradores configurados, o bootloader simplesmente faz um jump, um branch, para o endereço de início do kernel. Yay, chegamos no kernel. Mas ele está compactado. Quando você coloca um BZI image lá, essa é uma versão da imagem do kernel que está comprimida no formato GZIP, é isso? BZ? E o kernel tem um algoritmo de inicialização onde ele se autodescomprime para uma outra região da memória. Isso permite que o bootloader tenha uma variabilidade de onde ele pode colocar o kernel, e o kernel pode se relocar para a posição correta depois durante o processo de extração. E aí, finalmente, a gente chega no código que a gente tem clonado na nossa máquina. A gente chega no arquivo main do kernel. Vocês já tinham visto esse arquivo? Já tinham visto que existe um arquivo main no kernel? É um arquivo em C, fica lá dentro de linux/init. Init é o diretório que tem todo o código de boot, independente de arquitetura. E aí você chama a função main. Depois de um pouco de código em assembly, você bate eventualmente na função start kernel. Por que um pouco de código de assembly? Porque a função start kernel, como vocês imaginariam, ela é uma função em C. E para você executar um código C, você tem que ter um ambiente mínimo de execução. Por exemplo, você tem que ter um stack pointer. Você tem que ter uma pilha de execução alocada. Então, todo esse código vai ser feito um pouco antes de você chegar nessa função start C. Mas, o que mais você espera de um ambiente C? Você espera que você tenha funções de alocação de memória? Você espera que você tenha funções de print? Nenhuma dessas funções vai estar disponível a essa altura do campeonato. Quando você está falando em kernel, você tem que lembrar que você é o responsável por alocar memória, você é o responsável por escrever no console. Então, quando você está nessa função start kernel, você simplesmente não tem nada disso. Boa sorte debugando problemas que acontecem lá. Essa função vai ser justamente responsável por inicializar algumas partes de resolver algumas partes desses problemas, inicializar memória, inicializar MMU,
inicializar console, inicializar interrupções, inicializar o escalonador, vai vir um pouco depois, mudar o modo de execução para garantir que o programa de usuário não execute instruções privilegiadas, e fazer a configuração da tabela de interrupções. Todo mundo sabe o que é tabela de interrupções? Tabela de interrupções é uma tabela onde, quando acontece uma interrupção, o sistema, dependendo do tipo de execução, ele procura na tabela e salta para a posição específica que está especificada lá. Então, cada interrupção vai cair numa entrada da tabela. Por exemplo, se você tem uma interrupção de software, uma syscall acontece, tem uma entrada lá específica. Syscall, executa esse endereço que é o tratador de syscall. Ah, uma interrupção de reset, vai para essa posição aqui. No caso da arquitetura ARM, você tem interrupção de fast interrupt. Você vai cair numa posição específica da tabela. O kernel vai configurar essa tabela de interrupção, vai informar o processador de onde está essa tabela, porque aí sim você pode começar a tratar interrupções. Então, demonstração. Essa é a parte que eu queria que vocês acompanhassem, que é a parte que a gente vai olhar código, vai realmente abrir a start kernel e falar, olha, isso aqui está aqui, isso aqui está lá. Como desenvolvedores de kernel, é importante que vocês não tenham medo de olhar código. E assim, não vai fazer sentido na primeira vez que você olhar, mas você vai ficar martelando naquele código e vai começar a fazer sentido. Então, se acostumem muito a navegar dentro de código-fonte. A proposta é mais que vocês ganhem essa noção do que entendam tudo que eu vou falar agora. Claro. Não, só queria dar uns exemplos mais comuns de interrupção, né, para quem não conhece. Quando você aperta uma tecla, por exemplo, no seu computador, é o device do teclado, né, vai armazenar o que você clicou e vai gerar uma interrupção no computador. E aí, nessa tabela, ele vai saber pela tabela o que ele tem que executar para poder tratar aquela tecla que você apertou. Entendeu? Por exemplo. Outro exemplo também é quando se você fizer um programa que faz uma divisão por zero. A máquina não existe divisão por zero, certo? Então, a máquina detecta isso e fala, é um erro e não sabe o que fazer, então ela gera uma interrupção. Enfim, só isso que eu queria acrescentar. Tá impossível de ler, né? Está dando para ler? Ok, todo mundo consegue ler? Beleza. Vai ser engraçado porque eu abri um novo Emacs aqui e eu não tenho Helm nele. Eu não tenho Syscope nele. Eu não queria fazer isso. Mas eu consigo. Eu sei. Peraí. É que eu faço umas coisas aqui que eu não estou fazendo, eu não estou citando o tema. Eu mudo todos os faces. Vamos lá. Que beleza. Nossa. Não, cara, eu não vou querer fazer isso. Eu estou mudando meu Compton. Não vou fazer isso nem a pau. Eu prefiro...
Olá. Vocês conseguem ler? Sim. Essa função que a gente está vendo aí, ASM, Linked, Visible, Void, Init, Start, Kernel, é justamente se não me engano, a primeira função em C que vai ser executada depois do código de descompactação. Essa função ela é responsável, vocês podem ver que ela é ASM, Linked. Isso aí é um atributo que indica que ela vai ser chamada a partir de um código em assembly. Ou seja, como é um código em C, a pilha, essas coisas já estão setadas. Essa função ela é executada uma única vez, a gente ainda está no modo unicore, você não tem mais de um processador executando no sistema no sistema multicore. Você vai descendo aqui, você tem o print daquele Linux banner, que é uma das primeiras coisas que você vê no Demesg. Kernel command line, que é justamente passada pelo próprio bootloader. E o que eu queria mostrar... Essa parte aqui. Ele começa a fazer a inicialização do sistema de MM, que é o sistema de inicialização de memória, sistema de gerenciamento de memória, faz inicialização de traps, faz inicialização de cache de virtual file system, são caches que são usadas para agilizar o processo de lookup de arquivos no disco. Inicialização do sistema de trace. Então, assim, inicialização das coisas mais básicas possível. Inicialização do scheduler. Quando você adiciona um subsistema no kernel, por exemplo, o subsistema de PCI, você vai adicionar uma linha nesse arquivo chamando a função de inicialização, que é quem realmente vai chamar o sistema de carregamento de módulos, essas coisas todas. Inicializa RCU. Então, até aqui você não tinha nem RCU habilitado. RCU, mecanismo de sincronização. Aqui. Justamente você tem inicialização de funções de time, inicialização de sistema de interrupções, você tem inicialização de perf events, um monte de coisa de super baixo nível. Então até esse momento você não tem muita coisa no seu kernel, você tem algumas coisas cacheadas ainda do printk que nem foram para o console ainda, o console vai ser inicializado logo abaixo. Você tá nesse nível de processo. Você tem o único processo, que é o kernel executando em kernel mode. Tipo, tem esse tipo de comentário. Hack alert. This is early. E assim, tipo, a gente está inicializando o console agora, mas a gente não tem... mas a gente quer fazer output cedo para depuração. Então, assim, metade do sistema não está inicializado. Se você chamar várias funções aqui, seu kernel vai dar ups e você não vai entender por quê. Só que a gente quer fazer printks cedo, então vamos inicializar esse tipo de coisa o mais rápido possível. Aí tem inicialização de um monte de outras coisas. ACPI, por exemplo, que é aquele mecanismo de você fazer chamada para sua BIOS. Calibrate Delay, que é um sistema para você identificar quantos ciclos o seu processador leva para executar em um segundo, de forma que você pode fazer estimativa de tempo, quanto ciclo você estima o tempo baseado no número de ciclos de execução. Faz inicialização de um monte de coisa do scheduler aqui, para tipo fork init, essas paradas. E aí você vai para rest init. Onde está a rest init, Ellen? Descobre aí para mim. Deixa eu dar um git grep aqui. Rest init também está no... Aqui, rest init. Essa função vai inicializar uma thread dentro do kernel space. Vocês já devem ter lido o livro do Linux Device Drivers, a parte de thread. Ele inicializa uma nova thread que vai ser executada concorrentemente com essa. E essa thread que vai fazer realmente o início do processo de execução. Vai finalmente te levar para user space. Então a thread que começa executando no kernel não é a thread que te leva para user space. Se você continuar olhando isso aqui, ao invés de entrar na kernel init, vocês vão ver que logo, logo, depois de fazer mais algumas inicializações, ela vai entrar em idle.
ela vai chamar CPU Start Entry, inicializar as outras CPUs, mas ela vai entrar em idle. Significa que ela está disponibilizando o tempo dessa thread, o tempo de execução, para ser escalonada para outras tarefas. E se a gente for para dentro do CPU kernel init, da função kernel init, que está aqui também. Essa função aqui ela vai ser responsável por carregar uma coisa chamada RAM disk na memória. E aí ele vai dar esse run init process que executa, que faz um fork e executa o primeiro processo de user space, que é definido como um barra init que está dentro desse tal de RAM disk. E aí, logo em seguida, ele vai tentar executar aqui sbin init, etc init, barra bin init, barra bin sh, se nada der certo, ele morre. No working init found. Try passing init igual option to kernel. Por que eu estou mostrando essa linha de panic? Porque vocês devem ter visto isso em algum momento já. Ah, o meu sistema não conseguiu inicializar, ele dá um panic e fala, olha, não achei um init. Exatamente nessa região do código. Ele tentou executar o primeiro processo de usuário. Lembrem que eu falei que o kernel não serve para nada sozinho, ele precisa executar um processo de usuário. Se você, ele tenta esses processos padrões aqui, nesses diretórios padrões, sbinit, etcinit, bininit, binsh. Se nenhum desses caras existir, ele se mata. Ele entra em panic e agora ele não serve mais para nada, você tem que reiniciar a sua máquina. Voltando aqui, o que é esse RAM disk? Ele é um mecanismo para você poder fazer inicialização, continuar a inicialização do seu processo em users, do seu sistema em user space. Então, por que não fazer toda a sua inicialização em kernel space? Lembra que o que falta no processo de inicialização é justamente carregar a sua distribuição. Então, carregar o seu rootfs, ou seja, a partição do seu disco onde está todos os seus dados, e sair executando o seu Debian. Mas o seu Debian não necessariamente está no seu disco. O seu Debian pode estar através de uma rede. Você quer fazer o carregamento via NFS. O seu Debian pode estar num USB, ele pode estar num SD card, ele pode estar em qualquer outro lugar. O seu disco pode estar corrompido e você pode querer fazer uma recuperação a nível de file system com o file system offline, com a sua partição offline. Então você não quer montar a sua partição, você quer fazer uma verificação nela. Talvez a sua partição esteja encriptada e você quer fazer essa decriptação. Todos esses procedimentos são código para caramba. Você teria que configurar o seu ambiente de rede, você teria que escrever código para fornecer para o usuário a opção para ele digitar senha, você teria que escrever código para fazer a verificação do disco em kernel space. Tudo isso não é código de kernel, é funções de disco, mas você está num ambiente super limitado e você não quer que isso fique dentro do núcleo do sistema operacional. É código que vai ser executado uma única vez. Imagina o kernel perguntando para o usuário qual é a senha de disco dele. Isso não é tarefa do kernel. O kernel fornece uma interface de abstração muito perfeitinha ali para user space e user space deveria usar. A solução que eles tiveram para esse problema, resolve também um outro problema, que é vamos evitar um kernel super inchado, um kernel com tudo built-in dentro dele. Vocês sabem que o kernel suporta módulos, você pode carregar módulos sob demanda, mas você precisa de um mecanismo em user space que diga que módulo que vai ser carregado através de uma syscall. Então, ao invés de você ter que buildar o kernel da sua distribuição considerando todo tipo de usuário, que vai botar um kernel de um USB, de um SD card, de um NFS, de um HD, de um SSD, você fornece esses módulos dentro de um init RAMFS e um script de usuário em user space, programado até em shell script, se você quiser, que decide que módulo deve ser carregado. Então, a solução que foi aplicada é justamente essa. Você cria um pequeno sistema de arquivos chamado initrd, e esse cara vai ser carregado em memória pelo kernel ou pelo bootloader, dependendo do sistema. Ele vai ser montado em memória, obviamente, e ele vai executar o barra init. O primeiro processo que vai ser executado não é o seu init da sua distribuição, não é o seu systemd da sua distribuição, é justamente esse init. E esse cara é responsável por entender
o que, que é o seu rootfs, montar ele, se precisar desencriptar, ele desencripta, se precisar fazer alguma verificação, ele faz. Então, às vezes, quando você recebe aquela, uma mensagem parecida com aquela de não achamos o seu init, você cai, não achamos o seu rootfs, você cai justamente num shell que é implementado dentro desse init rootfs. E esse shell permite que você faça correções, que você investigue o seu sistema. Quando vocês tiveram aquele problema com ext4 CRC32, sabe? Vocês caíram justamente nesse shell de init rootfs. E aí, quando eu fui investigar, o que eu fiz no seu computador foi justamente, tenta montar na mão. Opa, por quê? Porque eu queria saber por que, que o seu dispositivo, por que, que o seu file system não estava sendo encontrado. Beleza, montei na mão, dei um mount, vi que o erro era justamente o CRC32. Aí foi fácil. Opa, o CRC32 não está sendo incluído como dependência dentro do init rootfs. Então, o script de inicialização não está conseguindo montar o file system. Vamos adicionar esse script de inicialização dentro do init rootfs através de hooks do Debian e tudo funciona. Ou outra alternativa seria, vamos transformar isso no módulo built-in, que vai fazer parte do kernel, ele sempre está lá. Então, ele vai... a gente vai conseguir montar. O problema que estava acontecendo nas máquinas com ext4, que é o problema que o patch do Ben corrige, é justamente avisar para o sistema que faz a configuração, que faz a geração do init rootfs, que o ext4 tem uma dependência em CRC32. Às vezes essa dependência está explícita no código, aí você não precisa fazer essa declaração, mas alguém modificou o código para fazer o ext4 não montar sem essa dependência e esqueceu de colocar isso como uma dependência explícita, e aí o problema aconteceu. Então, se você abrir o seu init rootfs, além do script init de inicialização que vai ter lá, vai ter vários módulos que são usados para ler o seu sistema, para ler o seu sistema de arquivos nas mais variadas condições. E vai ser carregado sob demanda na hora de bootar. O init rootfs, ele não faz parte, ele não é entregue para você de forma binária pela sua distribuição. O kernel é. Então, você tem a vantagem de poder colocar no seu init rootfs só o que você realmente precisa, porque ele é gerado durante a instalação da imagem do seu kernel, do kernel. Então, quando você instala um kernel de distribuição, ele copia o seu bzimage para dentro do barra boot e ele chama um hook da própria distribuição que vai gerar o init rootfs. Vocês já devem ter visto isso no log de apt e dnf. A vantagem é que o seu sistema conhece o seu sistema. Então, ele sabe que o seu disco é um ext4, que está atrás de uma controladora SCSI. Então, ele só coloca o módulo SG e o módulo ext4 lá. E aí, o seu init rootfs pode ficar bem pequeno. E é dessa forma que você faz com que o kernel seja... você consegue um kernel mínimo sem ter tudo que você precisa para bootar como built-in. Você joga isso num early... no early RAM space. Esse cara que é simplesmente uma imagem de disco que é carregada na memória, ela vai completar a inicialização, carregar o sistema de arquivo raiz, que é o sistema que realmente vira o seu barra, que aí é a sua partição de dados, e aí ela vai entregar o controle para o primeiro processo init da sua distribuição lá, que seria o barra init, que aí vai ser systemd, whatever que você esteja rodando lá. E ele vai incluir os módulos que vão ser usados na inicialização do sistema-alvo. E ele vai chamar uma syscall específica, que é usada praticamente uma única vez no seu sistema, que é uma syscall chamada pivot root, que é responsável por, na hora que você monta esse init rootfs, você tem um barra falso, que é o barra desse init rootfs em memória. Na hora que você faz essa pivot root, você diz, olha, agora a raiz do meu sistema não é mais esse barra, agora é o barra que eu montei em alguma outra região, em outra partição. E aí, essa região do init rootfs fica completamente invisível no seu sistema. Você nunca mais consegue acessar ela. Vocês sabem o que é chroot? Syscall chroot? A pivot root é um chroot com esteroides. É assim, você nunca consegue sair dela. E assim, ele desmonta, vai desmontar o sistema anterior. Ela é preparada para exatamente essa situação. Então, se eu pegar aqui no meu Debian... meu GNOME terminal aqui. Se eu pegar aqui no meu Debian, dá um mkdir init rootfs, init rd. Eu tenho aqui no meu barra boot vários init rds do meu sistema Debian. Eu posso descomprimir essas imagens e provar para vocês tudo que eu falei.
dando simplesmente um zcat ipcpio menos de 1. E aí vai falhar porque demo. Alguém achou o problema, hein? Barra boot, barra o nome do arquivo. Esse comando simplesmente descomprimiu a imagem e jogou os arquivos aqui do meu initrfs. Esse initrfs ele tem exatamente o mesmo formato. Exatamente o mesmo formato é força barra, mas ele tem um formato muito parecido com o meu barra. Ele tem dentro do meu barra bin programas que podem ser executados dentro de um eventual shell, que vão ser usados pelo script de init, que é quem é realmente chamado. Ele tem, dentro de lib, ele tem módulos do kernel que vão ser necessários para a inicialização do meu kernel. E por aí vai. Se a gente der uma olhada, por exemplo, em scripts, tem funções para, por exemplo, NFS, essas paradas. Se a gente der uma olhada em... O init é um binário, mas se a gente der uma olhada em barra bin... Ah, tem uma coisa legal. Não tem uma coisa legal. Eu esperava que isso aqui fosse um BusyBox, que é um programa que implementa toda a suite de programas de shell que você esperaria num sistema baseado em Unix, em um único binário, que você pode linkar e, na verdade, todos esses programas, na verdade, seriam symlinks para esse binário. Isso é muito útil para a segunda parte que eu vou falar sobre processo de desenvolvimento em máquinas virtuais. Mas, enfim, essa imagem é carregada na memória e o kernel executa esse primeiro programa barra init, hardcoded, como a gente viu lá. Testo barra bin init, testo que o usuário pediu na command line do kernel. Se ele não pediu nada, testo rs bin init, testo barra init, testa o... Isso testa um shell. Não deu shell? Panic. Com o rootfs montado, ele faz um pivô root e faz um exec ve. O script faz um exec ve, o script de inicialização já em user space faz um exec ve para a próxima aplicação. Eu tenho um último demo aqui, porque como parte de um dos projetos que a gente está propondo para vocês, que é o projeto de hackear celulares Android, a gente teve que escrever um initrfs que eu estava hackeando na debconf. E esse initrfs é bem demonstrativo do que o initrfs faz. Ele seria como aquele barra init que o kernel começa a executar. Então, se eu vir aqui, isso aqui é um initrfs super simples, e a única coisa que ele faz, esse aqui seria o programa barra init, seria o primeiro programa de usuário executado por aquele kernel. A única coisa que ele faz é configurar um serial para a gente conseguir ter output. Então, ele cria nós no barra dev virtual, no barra dev do initrfs, faz uma configuração aqui de monta o sysfs, monta o dev tempfs, monta um monte de coisa. Escreve uns hello world para a gente conseguir debugar. Cria um nó no barra dev chamado mmc block 1p1 que ajusta e associa esse mmc block 1p1 ao nosso dispositivo de boot onde está realmente o nosso rootfs. Monta esse cara no diretório barra root, né? Faz um mkdir do barra root e monta. Chama-se scaldmount, dev mmc block 1p1, para dentro do barra root. Faz um chdir, um chroot, a gente nem faz pivô root, é bem, bem tosquinho. Faz um chroot, monta de novo, porque agora a gente está dentro do nosso chroot, então a gente precisa remontar o sysfs, dev tempfs, dev pts. Cria de novo o nosso terminal, porque agora a gente está dentro de outra raiz de disco, e faz um exec ve para dentro do barra init. Como a gente já está dentro, como a gente fez um chroot para dentro do sistema de arquivos da nossa partição de dados, a gente já tem quando a gente faz um execve para o nosso init, a gente não está reexecutando o init original, mas a gente está executando o init da distro. Se nessa partição tivesse um Debian, agora a gente vai botar o systemd, o init do Debian. É isso aí. A partir daí, o systemd vai assumir, vai fazer a inicialização dos processos que você pediu para ele fazer, dos serviços, e você vai cair no logind, provavelmente, que vai ser a primeira aplicação que o usuário vai enxergar lá com a telinha de login para você fazer, para você inicializar a sua sessão. O resto é isso aí. É assim que um Linux boota. Eu esqueci de tirar o nome do Gustavo, porque eu copiei essa palestra da última.
Essa é minha, essa. É isso aí, gente. É assim que um kernel boota. Desde o bootloader, desde o endereço zero da memória até você cair num programa de usuário. Perguntas? Foi tão ruim assim que ninguém tem pergunta. A ExecVE é uma chamada de sistema, ela faz parte da API que o kernel expõe para o user space. E ela serve para você executar um outro processo. Então ela substitui o mapa de memória do processo atual pelo processo que está sendo executado e salta para um ponto de início. Então é essa syscall que o seu shell chama toda vez que ele vai executar um novo programa. Você dá um ls, ele vai dar um fork para executar uma nova thread e dentro dessa thread ele vai executar um novo programa usando a syscall ExecVE. É a mesma coisa, naquele exemplo de NitRFS em C que eu mostrei, a gente está executando o nosso programa. A gente quer substituir o nosso programa por um novo, pelo barra init da distribuição. Então a gente dá um execve para aquele cara. Próxima? Próxima. Gente, como é que vocês estão de patches? O que vocês têm feito? Cansei de falar. Patch de DRM. Saiu? Patch de... Eu vi uns patches rolando em staging. Alguém que está aqui mandou? Entrou? Entrou? Teve resposta na lista? Eu vi uns patches, teve umas... Não teve resposta? Eu vi alguns que tiveram resposta. Oi? Mas você mandou para a LK Camp? Cara, eu não vi essa resposta. Qual que é o nome? Qual que é o título? É porque a gente pode dar um review também e ajudar o patch a entrar, saca? Às vezes o mantenedor dá umas de não, não vou aceitar, e quando a comunidade vem e fala, não, por que você não vai aceitar? Se o patch faz sentido, não tem por que ele não entrar, saca? Se o patch realmente é uma correção útil, é uma correção, é um... De qualquer maneira, é uma correção. Isso deve ser considerado bugs, saca? Tá no coding style, tá no, na documentação do kernel, saca? Porque eu escrevi o e-mail da lista errada a primeira vez, então eu mandei para eles, e aí eles mandaram você mandei de novo. Ah, entendi. Depois, então depois mostra uma forma, a gente vê. Quem que respondeu? Teve algumas respostas, eu acho que o Greg respondeu um, teve o Ian Abbott respondendo, e foram respostas bem positivas, assim, tipo... massa, tem esse pequeno erro aqui no, na commit message, corrige, manda um V2 e a gente vai aplicar, saca? Lembrem sempre de enviar para uma lista pública, não adianta enviar só para a LK Camp e para o mantenedor. A LK Camp a gente não... A gente publica os archives, mas ela não é uma lista oficial do kernel, então tem que estar numa lista do kernel. Isso foi uma coisa que várias pessoas cometeram. Um erro que várias pessoas cometeram. Teve mais algum? É porque na página do Kernel News, ele coloca a opção para elogiar para a lista, para a galera do Twitch, mas tem uma nota pequenininha embaixo pra, falando. Não use essa opção se você não faz parte do Twitch, porque o Twitch é um programa de estágio. E aí muita gente ouviu e acabou não mandando para as listas. Mas as pessoas que eu vi que não mandaram para as listas, as pessoas responderam, por favor, mande para a lista. Não foi nada agressivo, pelo que eu vi, assim. Pelo que você falou, foi xingado. Não, não. Assim, o pessoal não ia entrar. Não foi limite,
Enfim, quem não enviou patches, quiser ideias de patches, quiser contribuições, se quiser revisar o patch de DRM, eu lembro que você comentou de ferramentas para testar ele. Então, eu baixei, mas eu não comecei a estudar inglês. Tá. Tem a ferramenta IGT lá, que é uma boa suíte para fazer esse teste. Depois eu posso dar uma olhada com você como roda, esse tipo de coisa. A segunda parte da discussão hoje, eu acho que a gente não tem atividade prática, tem? Tem. Tem? Temos. Você tupar a máquina virtual, você tupar verificar o GDD, ver como faz o debug. São 8 horas, eu prometo que essa vai ser bem rapidinha. E aí a gente parte para a parte prática, porque vocês não aguentam mais me ouvir e eu não aguento mais falar. A ideia dessa palestra é justamente fazer uma apresentação sobre depuração em kernel space, porque vocês já devem ter depurado programas em user space, óbvio, maneiras mais triviais, printf, quem nunca deu um printf ao invés de abrir um GDB. Se o problema é um pouco mais complexo, vamos para o GDB. Em kernel space, o problema é um pouco mais complexo. Às vezes você dá um printf numa seção de código que é executada 3 mil vezes por milissegundo. Você dá um printf na função de printf. Você dá um printk na função de printk e você entra no loop infinito. Você tem que se preocupar com esse tipo de situação. Mas como user space, os goals para depuração vão ser os mesmos. Você quer abrir o capô do sistema, você quer enxergar o estado interno da máquina, olhar registradores, olhar posições de memória, assim como você faria no GDB. Na mesma forma de user space, você quer minimizar a interferência da sua observação. Se você está depurando uma condição de corrida e adiciona um código que imprime uma informação, você corre o risco de fazer aquele bug desaparecer, porque afinal você alterou o tempo de execução daquela thread, que é essencial num bug de condição de corrida. Então você quer minimizar a sua interferência no sistema sendo observado. Obviamente você quer entender o comportamento do sistema, saber o que está acontecendo. Depuração também serve para você aprender. Executar um programa passo a passo é uma das melhores formas de entender como um sistema funciona. Você vai passo a passo, puta, essa região de memória mudou para cá, é por isso que isso aqui entra. E você também quer ter mecanismos como, por exemplo, imprimir a pilha de execução, você quer colocar breakpoints, você quer imprimir região de memória, blá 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 blá. Eu não vou falar isso aqui de novo. Quando você tem um código em user space que acessa uma região de memória inválida, o erro mais comum que a gente faz quando a gente está programando, você dá uma falha de segmentação. O que acontece com o seu programa? Oi? Ele recebe um sinal para morrer. E ele morre. Não tem como você evitar tem como você evitar esse sinal. Mas ele recebe um sinal para morrer. O sinal de falha de segmentação tem como você evitar. Não tem como você evitar, mas tem como você tratar. Você recebe o sinal, você registra um handler, e você fala, não quero morrer, deixa eu me corrigir aqui. Mas se você não trata esse handler, o kernel sabe que você não tratou o handler, ele vai lá e te mata. Para você não executar, para você não acessar a memória indevida. Em kernel space, quando você acessa a memória indevida, não tem ninguém para te matar. O que vai acontecer é que o seu sistema pode simplesmente capotar. Se você está em uma thread de kernel, ele consegue identificar que aconteceu um problema e ele vai abortar a execução daquela thread. O seu sistema vai gerar o que a gente chama de um ups. Ups, acessei uma memória inválida. Ou ups, executei alguma outra operação ilegal, copiando o termo de um outro sistema operacional. Esse é o tipo de mensagem de erro mais comum que a gente vê em kernel space. Vocês já viram algum ups? Eu apresento para vocês um ups. Não dá para ver, né? Só dá para ver que tem uma vaquinha. Dá para ver que tem uma vaquinha em cima? Tá. Esse é o ups, essa é a mensagem de ups de um sistema antigo baseado em Spark. A mensagem de ups, ela é impressa imediatamente antes da thread morrer, então não tem como você ficar coletando mais informação. Então ele te dá toda a informação que ele acha que vai ser útil para você resolver aquele problema. Ele te diz que dado tem cada registrador, que instrução causou aquele ups. Por exemplo, vocês enxergam o meu mouse? Nem eu enxergo o meu mouse. Por exemplo, o registrador R0 até R3 aqui. Ele te diz que o ups aconteceu na CPU 0. E aqui embaixo, ele te dá uma stack trace, indicando quais foram as últimas funções executadas. Bem similar ao stack trace de um GDB.
Existem outros mecanismos para o kernel reportar erro. O UPS normalmente é um erro grave, um erro fatal, um erro que impede a continuidade da execução daquela thread. A maneira mais simples do kernel te dizer que aconteceu um erro é através do código de erro de uma syscall. Você faz um mount, o kernel mount para um arquivo que não existe. O kernel te dizer no dev, esse arquivo não existe, não vou executar isso. Códigos de erro de syscall normalmente representam ou um problema em user space ou um problema no dispositivo que você tentou acessar. Tentei acessar um disco, o disco está morto, ou a minha chamada de write vai me retornar um EIO, dizendo que foi impossível executar aquele IO. Códigos de erro de syscall não indicam um erro no kernel. Por outro lado, kernel oopses ou warns indicam um problema dentro do kernel. Se vocês veem um oops, vocês têm que corrigir. Qualquer condição que gere um oops no kernel ou que gere um warning é considerado um bug. Então, assim, códigos de erro indicam se possivelmente o usuário passou uma syscall inválida com informação inválida ou um dispositivo está falhando. Warnings são mensagens onde você tem uma situação crítica, uma situação que não deveria ter acontecido, mas que o kernel é capaz de se recuperar e continuar. Quando acontece um warning, ele vai imprimir uma mensagem muito similar ao oops, mas ele vai falar, isso aqui é só um warning, a execução continuou. Kernel panic. Todo mundo já deve ter esbarrado no kernel panic na vida. Quando acontece um oops, o kernel tem a possibilidade de matar aquela thread. Às vezes, matar aquela thread impede o sistema de continuar. Por exemplo, durante o boot, o early boot, aquela primeira parte do boot que eu mostrei para vocês na palestra passada, é a única thread executando no kernel. Se a gente matar ela, não tem o que fazer. Então o kernel gera um kernel panic. Quando acontece um panic, ele aborta a execução, para de executar qualquer thread. E assim, você tem agora um tijolo na sua mão que precisa ser rebootado. Outros tipos de problema que acontecem em kernel space são hangs. Você não tem necessariamente uma condição de oops, onde o kernel identificou um problema, que ele não pode continuar a execução. Mas aquela thread se tornou incapaz de fazer progresso. Então, ela está em loop dentro do kernel, dentro do kernel space, um loop infinito. Se só uma thread entra em loop infinito, pode ser que as outras threads do sistema consigam executar e você ainda consiga recolher informação. Nesse caso, você teve um soft hang. Se uma thread capotou e travou outras e o kernel e o sistema entrou num deadlock, num live lock, onde não faz progresso nenhum, você tem um hard hang. Numa situação de soft hang, eventualmente você ainda consegue fazer um SSH na máquina. Você consegue imprimir alguma informação, você consegue executar programas. Eu lembro de um bug muito crítico que eu tive quando eu trabalhava na IBM, que eu tinha um soft hang dentro do block layer. Então a gente fazia um I/O para um dispositivo de NVMe, a gente tentava fazer uma escrita, e a thread que fazia o I/O travava. E para debugar, eu conseguia usar o sistema de rede para fazer um SSH e executar programas que já estavam carregados na memória. Se o meu binário ainda não tivesse sido carregado do disco, eu não conseguia executar, porque aí eu ia precisar executar um I/O e ia passar pelo subsistema de bloco que estava travado. Então, assim, é super legal. Puta, esse soft hang aconteceu no subsistema de bloco. Beleza, deixa eu ver como é que eu consigo não usar o subsistema de bloco. Hard hang não. Hard hang você está travado, nada mais funciona, você está preso nisso aí. Roadmap para report de bugs, né, tipo, eu não vou perder o tempo de vocês, porque eu acho que a gente precisa olhar mais para um oops. Só que a gente não consegue olhar para esse oops, porque está super pequeno. Esse oops é parecido com o anterior, e eu vou disponibilizar os slides para vocês baixarem, para vocês darem uma olhada melhor. Mas a ideia é que ele te diz que tipo de problema aconteceu, nesse caso ele está dizendo unable to hand a kernel new pointer the reference at, e um endereço. Isso é a definição de um segfault, né, de uma falha de segmentação, de um acesso inválido à memória. Ele tentou referenciar um ponteiro nulo. E aí, nesse caso, ele está me dando justamente a stack trace de onde aconteceu aquele problema. No caso aqui, foi um problema no DRM frame buffer CI cleanup, que foi chamado pela função abaixo. Se vocês derem um git log no kernel, na árvore de vocês, façam isso agora. E procurem, deem um barra, porque isso aí é um less, deem um barra para procurar, e procurem pela palavra bug, tudo em maiúscula, e apertem enter. Se não for o primeiro resultado, vão dando alguns n's até você chegar num log
em algum log de erro similar a esse que está aí no slide. O ponto é que vocês não conseguem enxergar o slide, então eu quero que vocês me acompanhem no log de erro que vocês estão olhando. Todo mundo pegou? Algum log de erro? Obrigado, Ana. Mais fácil procurar por UPS. Boa. Então, imagina que vocês tenham um log parecido com o que eu tenho aqui, cada um com algum commit ID específico. Você tem o commit ID que você passou, Ellen? Eu mandei lá no canal local? Não. Aqui vai no IRC. Estou no canal agora. Ah, existe uma coisa muito interessante. Alguém tem ThinkPad aí? Máquinas da ThinkPad? Se vocês derem um FN4, a máquina desliga. Eu descobri isso sem querer e eu acabei de fazer. FN4. Vê se a sua desliga também. Function 4. Foda, né? Eu tenho um monte de atalho que usa FN 3 e 5. Imagina o tempo que eu levei para descobrir que era isso que estava acontecendo. Aparentemente é uma feature, mas eu não sei para quê. O bom é que ela volta rápido. Enfim. Ellen, commit ID. Eu não tenho esse commit ID. Você não está. Agora eu preciso diminuir bastante. Vocês conseguem ler ainda? Esse aqui é um log de erro justamente do subsistema de DRM, que é o subsistema gráfico, na placa gráfica da Intel, aí 915, nesse cara que chama GVT, que é uma coisa relacionada com gerenciamento de memória. Um loops normalmente tem essa cara. Ele começa dizendo para você que tipo de problema aconteceu. Nesse caso, foi um bad or missing user copy whitelist, que eu não faço a menor ideia do que é. É uma coisa bem específica de gerenciamento de memória. Mas a parte interessante é que ele te dá os registradores, o que tinha em cada registrador naquela hora. Então, se você é bom de ler assembly de x86, que eu imagino que todo mundo aqui é muito bom, você é capaz de dizer exatamente o que aconteceu naquele código, que parte que ele te diz o instruction pointer, então ele te diz que instrução exatamente falhou, ele te dá também o código binário lá embaixo daquela instrução, se você é realmente muito bom de x86. Eu não manjo nada de assembly x86, mas de ARM eu me viro. E ele te dá um stack trace. Então, assim, pode ser que essa informação, esse monte de informação, não seja muito útil num primeiro momento para você fazer depuração. Mas, com o tempo, fica mais fácil de você entender o que está acontecendo. Nesse caso aqui, o problema estava nessa check object size, o ups aconteceu nessa check object size. Se você abrir a função, você provavelmente vai ver alguma coisa lá que faça sentido para entender o problema. Mas, obviamente, nem sempre o ups é fácil de entender. E se o bug é reproduzível, você pode simplesmente compilar o seu kernel e usar a abordagem mais útil para depuração possível, que é printf. Em user space você faria um printf, no kernel você faria um printk. Problemas dessa abordagem, obviamente você tem longo ciclo para recompilar esse negócio e testar. Às vezes o problema está no seu console, e aí você não consegue imprimir a informação. Às vezes a mensagem de debug vai ser impressa milhares e milhares de vezes. Se você estiver debugando um problema no início do boot do kernel, o console não está configurado, a mensagem não vai aparecer. E, às vezes, o custo do printk pode ser suficiente para o seu bug não reproduzir mais.
Então, assim, honestamente, 90% das vezes você vai debugar um problema com print k. Quem nunca? Mas, às vezes, não é suficiente. E, nos casos onde não é suficiente, é para isso que a gente aprende os outros mecanismos. Para os 2% de caso. Dá para ler a mensagem ali embaixo? É um texto, é uma mensagem da lista de e-mail do Alviro. Ele diz, como que você debuga seu código? Com print k? 98% na cabeça. O resto, com print k. O print k ele vai escrever num ring buffer, ou seja, um log circular do kernel, que é acessado pelo comando demask. Então, quando você faz um print k, ele vai jogar a informação lá. Todos vocês devem ter feito algum print k na vida no M2, quando vocês escreveram Hello World em algum módulo. E viram ele no demask. Para evitar flood, para evitar que um monte de informação inútil caia no demask, ele tem um sistema de filtragem de logs, onde você pode especificar qual é o nível de importância que você dá para as mensagens. Então, na hora que você escreve um print k, você pode colocar o nível que você quer, essa mensagem é puramente informativa, eu estou desempacotando meu init RFS. Notem que não tem uma vírgula aqui. Isso aqui não é um parâmetro que é passado para o printf, isso aqui é um número que é concatenado à sua string. A graça disso é que você pode remover isso aqui e o seu printk continua compilando. Se você não especificar, ele vira um kernel notice, por padrão, se eu não me engano. Mas você tem todos esses níveis aqui. Kernel emerge é uma mensagem que sempre vai ser impressa. Que tipo de mensagem é essa? É uma mensagem que diz, cara, você está ferrado. A gente vai morrer em 3, 2, 1. Por exemplo, reboot failed, system halted, panic. Um kernel alert, olha, é uma ação fatal. Lembra que o oops não necessariamente capota o sistema? O oops geraria um kernel alert, unable to handle new pointer. Mas a gente continua, se der. Kernel critical. Essa CPU não veio online. Você pode viver sem a sua CPU 4 vindo online. O sistema continua a funcionar. Kernel error. Você tentou desativar uma CPU e ela não morreu. Tudo bem, ela vai ficar lá zumbizando, não vai servir para nada, esquentando sua máquina, mas dá para viver. Um warning. Timeout. Não consegui fazer essa operação por alguma razão. Vou tentar de novo daqui a pouco e vai passar. Um kernel notice, ele só está te dizendo alguma coisa, alguma informação sobre o kernel. Olha só, você tem aqui 32 GB de RAM. Info, inicializei DRM, para que eu quero saber isso? Debug, são mensagens extremamente específicas e se você ativar esse modo, você vai ver muita coisa que você não precisa e vai flodar o seu sistema. Por exemplo, olha só, estou enviando essa requisição de write para o meu disco nesse endereço tal. A não ser que você esteja depurando o seu disco, é inútil. Então, essas mensagens são normalmente escondidas. Se você dá um demask -n5, você está dizendo que você só quer ter informações do 5 ou mais importantes. Do 3 ou mais importante, e por aí vai. Só que você quer ter informações de depuração eventualmente. E você não quer ter informações de scheduling, de depuração de scheduling, quando você está debugando o seu disco. Então, existe um mecanismo para você ativar dinamicamente as mensagens de depuração, que é chamado de dynamic debugging. Você escreve, ao invés de usar printf, você usa mensagens do tipo prprint, alguma coisa assim, depois eu vejo. Prprint? Você não tem que usar prinfo, essas paradas? Ah, não, prinfo é só alias para debug. Tá. Você consegue esconder ou mostrar informações de depuração de um módulo específico. Existe um arquivo no SysFS onde você pode escrever e falar ative todas as mensagens de depuração do módulo de USB. Você envia lá echo, file, ttm, pagealock, dma.c. Então, todas as mensagens de depuração desse módulo passam a ser impressas. Ou imprima a mensagem de depuração que está na linha 101. Para isso, você tem que ter exatamente o código do kernel que compilou aquele programa. Você envia para esse arquivo e o kernel começa a imprimir aquela mensagem de erro. Isso é fantástico para você evitar flood. Então, ao invés de ativar um nível de console muito mais alto, você usa dynamic debugging. Eu acho que tem. Mas, obviamente, print k não é suficiente para sua
para a sua vida como kernel developer. Chega a momentos onde você realmente quer ter um depurador interativo. Quais as vantagens de um depurador interativo? Você conseguir pausar, executar passo a passo, você conseguir inspecionar regiões de memórias que não estão sendo acessadas pelo código, você consegue reverter execução. Alguém já usou essa feature de GDB? Funciona. É legal pra caramba. E fazer execução reversa do seu programa. Como é que você faz isso em kernel space, em user space? Você compila seu programa com menos -0 para desativar otimizações e você ativa símbolos de depuração. Primeiro problema, o kernel Linux não é possível de ser compilado com menos -0 na maior parte das arquiteturas. Você só consegue compilar ele com menos -2 para cima, porque algumas otimizações são necessárias. Então, depurar com GDB fica muito mais difícil. Quem já depurou um código otimizado com GDB sabe do que eu estou falando. O Linux também roda num espaço de memória protegido. Então, como é que você faz o GDB conectar naquele processo? Quando você quer rodar o GDB, você passa ou o seu binário para o GDB executar, ou você passa um PID de processo para ele se conectar. Qual o PID do Linux? Não tem. Existe um arquivo no /proc onde você consegue inspecionar a memória do kernel e esse arquivo só pode ser acessado com root e algumas permissões a mais. Você pode usar o GDB para inspecionar essa região de memória. O arquivo é proc/kmem. O GDB ele é um programa que foi desenvolvido para lidar com programas de usuário. Programas de usuário têm algumas características específicas. Por exemplo, tem um kernel rodando embaixo dele. Então, na hora que o programa capota, o kernel toma controle. Tem uma libc. Quando você está no kernel, não tem um kernel embaixo. Então, o GDB não tem conhecimento do que é uma thread de kernel, não tem conhecimento do que é uma interrupção. Então, às vezes, você está depurando com o GDB e acontece uma interrupção, o seu código é jogado, ou sua depuração é jogada para outra região do código e viva com isso. A galera começou a fazer hacks em cima do GDB e desenvolver versões, modificações específicas do GDB para depurar kernel. E agora você tem uma infraestrutura muito legal para rodar GDB dentro do. Para rodar GDB no kernel. Você também tem limitações com software breakpoints. Eu era uma pessoa mais inteligente quando eu escrevi essa palestra, porque eu não lembro qual é a limitação com software breakpoints. Eu lembro qual é a limitação com software breakpoints. Eu digo isso. Vocês sabem como o breakpoint é implementado na vida real? Existem dois mecanismos para você implementar breakpoint. Um é utilizando o suporte da arquitetura, onde você notifica o processador que você quer que uma região. Quando for executar uma instrução específica, você fala, eu quero, quando for instruçar esse endereço aqui, quando for executar a instrução desse endereço, você pausa a execução e me avisa. E existe um outro mecanismo que é através de. Que é o software breakpoint, onde o software executa uma instrução de breakpoint. Só que o número de posições no processador de endereços que você pode dizer pausa naquele endereço é limitado. Então o número de hardware breakpoints é limitado. O número de software breakpoints não. Quando você está debugando user space, você pode usar software breakpoints para simular breakpoints. O kernel você consegue usar o GDB para sobrescrever uma instrução do programa para adicionar essa instrução de breakpoint. Quando você está em kernel space, não. Então você tem essa limitação de não poder usar kernel breakpoints. E, obviamente, quando você está depurando um programa em user space e acontece um ups, o seu computador ainda está estável. Você ainda tem o seu kernel executando, você ainda tem os seus outros programas executando. Quando você tem um ups em kernel space, cara, uma parte do seu kernel morreu. Você não tem um sistema estável, ele pode capotar a qualquer momento. E aí todo o seu sistema de depuração também está instável. Tudo que está rodando naquela máquina está instável. Às vezes você teve um lock no seu subsistema de bloco, agora o GDB vai acessar alguma coisa que está em disco e não vai. O kernel não está responsivo. O Linus Torvalds é um cara que se opõe muito à depuração interativa. Ele fala que fazer depuração com programas como o GDB torna os programadores folgados e faz com que eles não queiram resolver os bugs, mas que eles façam qualquer coisa para o sintoma do bug não aparecer. Sabe aquele bug que dá um null pointer exception e ao invés de você corrigir o bug você fala if null return? Esse é o tipo de coisa que ele quer evitar. Eu discordo absolutamente.
Eu acho que depuradores interativos são ferramentas essenciais para você conseguir entender código, aprender sobre ele e depurar. Então, assim, é bullshit. Tá? Usem GDB. Jabá. Então, beleza, queremos usar depuradores no kernel. Como? Primeira coisa, aceita, cara. O kernel vai ter otimizações, a sua experiência no GDB vai ser mais difícil do que em user space. Você consegue ativar opções no seu ponto config para colocar um assembly simplificado, ativar frame stack pointer, uma otimização do GCC que faz com que o kernel fique um pouco, que o código fique um pouco mais palatável para o GDB. Você pode evitar o problema de uma instabilidade no kernel, criar uma instabilidade no seu sistema de depuração, rodando o seu GDB numa outra máquina que você roda o kernel de teste. Então o kernel capotou aqui. Nessa máquina você consegue conectar o GDB através de um protocolo de rede, um TCP/IP ou um cabo serial, e você debuga aquela máquina. Ou vocês podem fazer como na atividade que a gente vai propor depois, rodar o seu kernel de teste dentro de uma máquina virtual, onde existe um stub do QEMU, que permite que o GDB se conecte no kernel que está rodando na máquina virtual. Você tem simplesmente um mapa de memória estático, você tem breakpoints, mas tem limitações. E crash dumps. Vocês já usaram a funcionalidade core dump do GDB? O GDB é capaz de analisar um programa que já morreu, já acabou, deixou de executar. Mas o kernel que estava executando aquele, que estava executando embaixo daquele programa, ele gera um mapa de memória daquele programa num arquivo, onde você pode carregar ele no GDB posteriormente e analisar, olhar todo o mapa de memória, analisar o que aconteceu. Isso é um core dump, é uma imagem de um programa que capotou. O kernel suporta essa mesma funcionalidade através de um crash dump. Você consegue ativar isso em qualquer kernel, no kernel da sua distribuição, no kernel upstream. O kernel, quando capota, quando gera um ups, ele reinicia para um kernel minúsculo, para um outro Linux minúsculo lá dentro. E esse Linux é responsável por obter todo o mapa de memória do primeiro kernel, gerar um arquivo estático, um core dump do kernel, e salvar no file system para você. E aí depois você reboota na sua distribuição normal e roda GDB em cima daquele core dump. Então é exatamente a mesma coisa que um core dump normal. Distribuição, baseando na distribuição. Tem um daemon que vai rodar e esse daemon vai salvar em var qualquer coisa. Se você tem que ativar, você tem que instalar um pacote da distribuição, kdump tools, alguma coisa assim, e aí você vai pegar. Mas é configurado no /etc, onde vai. E a graça é agora você não tem mais problema com o panic ferrar a sua depuração interativa. Se você está rodando o seu GDB conectado numa máquina virtual, você rolou um panic daquele lado, você continua com a sua sessão do GDB aqui, com seus breakpoints ativos e blá blá. Então a solução, uma máquina de desenvolvimento, uma máquina de teste, que eu sugiro que vocês façam isso para o resto da vida de vocês. Pessoalmente, eu rodo o meu kernel da distro na minha máquina, todos os kernels de teste eu rodo fora da minha máquina ou numa máquina virtual. O kernel também inclui um mecanismo, um GDB stub, que é uma pontinha do GDB que roda dentro do programa que está sendo depurado, para permitir o GDB se comunicar com ele e obter outras informações. Existe um stub dentro do kernel, que é o KGDB, e ele se conecta via protocolo GDB, que é um protocolo, vocês já ouviram falar? Cultura. Ele se conecta via rede, via serial, via um monte de coisa, via socket, para local socket, essas paradas. E você consegue conectar o GDB na instância do stub através desse comando do GDB. GDB target remote se conecta em algum socket aqui desse lado. Ou você pode passar GDB target remote em um IP e a porta que o GDB está esperando. Como eu falei, existem extensões para o GDB que adiciona conhecimento de kernel space, então você passa a ser capaz de inspecionar threads, passa a ser capaz de desmontar a estrutura de processo, de current process, que é uma estrutura um pouco mais complicada que tem no kernel. Mas a melhor solução de todas, que é a solução que a gente pede que vocês apliquem, é utilizar uma máquina virtual para debugar, e aí você consegue passar o parâmetro -s maiúsculo, -s minúsculo para o QEMU, E ele ativa o GDB stub, você consegue conectar a partir daí com GDB target remote
E o comando -s maiúsculo faz o kernel, faz a execução de GB parar na primeira instrução de kernel que vai ser executada para esperar você executar esse comando. Então, assim, você consegue debugar o early, early, early boot do kernel com esse comando. As máquinas virtuais permitem sempre você enxergar mais do que você conseguiria numa máquina física. O QEMU tem funcionalidade de você olhar o que está rolando do outro lado, do lado que seria o hardware de um dispositivo, porque afinal ele está emulando aquele dispositivo, e aí você consegue olhar registradores de I/O, você consegue olhar como é que está a operação de DMA, e cara, a sua vida fica muito mais fácil debugando dentro de uma máquina virtual. Tem uma palestra que eu adoro, que é desse cara aqui, que eu não sei falar o nome, Rajnosh, é um tcheco. E a palestra chama Speed Up Your Kernel Development Cycle with QEMU. E a ideia dele é a seguinte, ao invés, pensa no tempo que leva para você recompilar e bootar uma máquina com o kernel. Se você cria um ambiente de desenvolvimento mínimo, que você só boota para o seu init RFS, e a partir de lá você roda todos os seus testes sem carregar um kernel de uma distribuição, cara, você desenvolve kernel assim, em segundos, o seu ciclo de teste e depuração. Eu criei um sisteminha para mim baseado num Tiny, eu criei um programinha chamado Tiny Init RFS, que ele gera o Init RFS só com o meu arquivo, só com o meu programa de teste. E aí o meu barra init é o meu programa de teste. E aí eu dou um comando no meu Emacs e ele já roda, boota a máquina virtual, né, com QEMU, o kernel já carrega o barra init, executa e morre. E aí eu consigo ver o output em segundos do meu teste, do meu desenvolvimento. É esse tipo de coisa que esse cara propõe na palestra. Super legal. E aí tem uma frase do Linus que eu adoro, ele falando de novo sobre debuggers interativos: I do realize that others disagree and I'm not your mom. Eu entendo que você pode discordar da ideia de depuradores interativos, e eu não sou a sua mãe, você pode discordar, você pode usar um kernel, um depurador interativo se você quiser, e eu não vou brigar com você por isso. Então, assim, ele deu a bênção, usem. Outro mecanismo não interativo para você fazer depuração é tracers, que são mecanismos que você são mecanismos para você inspecionar pontos interessantes do código. Você adiciona um trace point numa região e fala: eu quero que toda vez que o código passa aqui, ele imprime esse tipo de informação. O kernel tem um ambiente preparado para você adicionar trace points estáticos ou dinâmicos, ou seja, você tem que recompilar o seu código depois de adicionar um trace point, ou um trace point dinâmico, onde você pode adicionar dinamicamente. Em especial, ele tem uma funcionalidade... exemplos de tracers, strace, que analisa syscalls que você está chamando. Vocês já usaram strace? Ltrace, vocês já usaram? Ltrace faz a mesma coisa que o strace, só que para bibliotecas. Então, uma chamada de biblioteca é traceada por Ltrace. E o probes? O devadmin? Esses são mais difíceis. E o probes são probes que você consegue adicionar dinamicamente no seu código, em pontos, você consegue dizer que ponto que vai ser adicionado, e ele adiciona meio que parecido com a ideia de breakpoint, só que não é interativo. O devadmin é um tracer para eventos de udev. Em kernel space também tem tracers. Vocês já usaram tcpdump? Tcpdump é um programa que se conecta no kernel e fala: olha, eu quero que você... cada pacote de rede que passe por essa interface, eu quero que ele seja enviado para user space para eu debugar. Isso aí exige um grande suporte em kernel space. Block trace, a mesma coisa para o subsistema de bloco. Você vê que cada subsistema tem tracers específicos, porque tem problemas específicos. Um subsistema de bloco, eu quero analisar quando o bloco vai para o disco, quando ele sai do disco, quando ele dá um timeout. Subsistema de rede, eu quero analisar cada pacote que chega. Então, assim, você tem tracers específicos. Ou você tem a coisa mais legal que existe em quesito de trace, que é F3, que é um tracer genérico, onde você fala: eu quero que você imprima essas informações toda vez que essa função é executada. E ele adiciona isso no seu kernel de uma maneira, não é mágica porque funciona, mas de uma maneira quase mágica. Então, esse é o ponto. Você tem tracers extremamente genéricos que te permitem obter informações de funções, ou tracers específicos para cada subsistema. Diga. O F3 é uma funcionalidade kernel, existe alternativas em user space. Tá? Mas F3 é uma modificação feita no... uma feature do kernel Linux. A maneira como ele faz isso é usando uma funcionalidade do GCC, onde ele aloca uma região antes do início, antes do prólogo de cada função,
essa região é preenchida com nops, ele vai ser sobrescrito com um trampolim. Você pode fazer isso em user space, tem programas que fazem isso por você, mas o F-Trace é uma interface específica de kernel space lá no seu barra syskernel debug, no seu debug FS. Aí eu falei de block trace, eu falei de TCP dump, e na verdade tem muito mais que isso. Essa é uma visão muito limitada do que é o kernel, tipo, tem muita coisa faltando aí, mas se nota que cada subsistema, cada região importante do kernel, a parte de VFS, a parte de memória, a parte de scheduling, a parte de device drivers, block layer, redes, tudo isso tem tracers específicos para cada região. Queria chamar a atenção para alguns aqui. Em especial, esse cara chamado Perf. Alguém já usou Perf? Perf é um mecanismo para você, é um sistema de tracing para você fazer análise de performance e contadores de desempenho. Então ele monitora eventos de desempenho do sistema. Ele pode ser usado tanto em user space quanto em kernel space. Você pode dar um comando perf top, por exemplo, para ter informações de processos que estão executando na sua CPU, o que está consumindo. Você pode dar perf numa aplicação específica para monitorar branch misses, branch cache misses, número de branches total, miss de cache L1, um monte de coisa. Você pode... agora tem um comando novo chamado perf sched, que ele diz cada thread que estava executando em cada quantum de cada CPU do sistema. É um negócio assim, muito louco. Você consegue dizer o programa que foi escalonado a cada instante de tempo. Block Trace, IOSTAT, IOTOP. IOTOP é até famoso. Ele serve para você monitorar processos de I/O, o que está rolando no sistema. TCP Dump, blá blá. S-Trace, L-Trace, User Space. Tem mais algum que eu queria falar aqui? Acho que não. Essa imagem é de um cara chamado Brandon Gregg, que é tipo um cara que trabalha no Netflix otimizando e desenvolvendo mecanismos de análise de desempenho. É um cara muito legal. O blog dele é muito legal para quem quer ver performance. O F-Trace ele tem essa interface baseada em debugfs. Então você escreve num arquivo o nome da função que você quer traquear. Você diz que você quer traquear uma função, porque ele consegue traquear bloco, operações de bloco, consegue traquear um monte de coisa. Você diz que função você quer traquear, ele aceita até asterisco se você quer traquear um grupo de funções, ativa o tracer e ele começa a escrever lá. Eu não estou ensinando vocês como usar essa ferramenta, eu estou dizendo que ela existe. Se vocês quiserem aprender a usar, vão no man page dela, ou na documentação na kernel tree. Essa é a cara do F-Trace. Eu rodei justamente um DRM plane aqui, e aí ele me imprimiu. A cada linha dessa é uma execução do DRM plane, veio de uma thread, por exemplo, a thread que estava rodando Xorg entrou em user space e bateu nesse cara. E aí ele chamou essa função. Eu consigo mandar ele imprimir com que parâmetros essa função foi chamada. Ele imprime o caller dessa função logo antes. Então você tem muita informação no seu kernel, sem ter que rebootar ele, sem ter que fazer nada, sem ter que ativar uma opção de depuração, porque F-Trace normalmente é ativado nos kernels de distro. Ele também imprime grafo de chamada de função. Então, outra funcionalidade, ao invés de imprimir função, imprime o grafo de chamada de função. Olha que legal. Dinamicamente, ele diz para você, rolou uma SOC pool, que chamou o DP pool, que chamou o DataGrain pool, aqui ele entrou em pool wait. E aí, bateu, ele tipo, pegou um spin lock, despegou o spin lock, voltou, aí aqui já está rodando com outras coisas. É muito legal para aprender o funcionamento do sistema. Block Trace, que é um tracer específico para verificar, para fazer análise de bloco de disco. Você conhece esse slide? Não? Ele está dizendo aqui, rolou essa operação de disco, ele te fala o tipo de operação que aconteceu, qual foi o comando que foi enviado para o dispositivo. Então, se você está trabalhando com um subsistema de bloco, é super interessante. E eBPF BCC, que é uma linguagem para você escrever probes. Você consegue tipo, programar o que você quer que o kernel faça e inserir no código no kernel dinamicamente. Isso aí é tipo estado da arte de depuração. É bem legal, mas eu não vou entrar em detalhes por enquanto. A gente podia fazer uma palestra só disso. Enfim, aí, o ponto dessa palestra é: existem vários mecanismos de depuração, existem tracers dinâmico e estático para várias regiões do kernel.
você consegue traquear tudo o que está acontecendo no kernel sem ter que ir lá escrever um printf. Então, aprendam a usar essas ferramentas e usem-nas. Dúvidas? Terceira apresentação? Dava uma pressão lá. Se ela fosse grande o suficiente, ainda assim ele dava um outro problema e ele também reputava assim ajudar. Tá, mas aí você podia ter tipo feito alguma coisa no seu handler de. É isso que eu ia perguntar. Qual seria uma opção pra rodar um kernel que é tipo bem modificado, que ele era bem minimalista. Então, nesse caso onde você não tem MMU, cara, você não vai conseguir rodar. Eu duvido que você consiga rodar GDB. Você não, não duvido, eu tenho certeza que você não consegue rodar GDB. Você não consegue rodar um monte de coisa. Consegue? Ah, é verdade. Você consegue rodar ele? Você consegue rodar dentro? Não. Tá. Remotamente. Cara, eu não conheço nenhuma maneira de você se debugar isso sem escrever algum código no controlador de no exception handler, saca? JTAG. JTAG. Se você tem uma JTAG, você tem o controle da CPU ali, só você colocar uma probe física, e aí essa probe física você conecta o GDB dela. Tá, mas aí você vai usar GDB, e aí você consegue pegar a interrupção, exception handling, então. Se você acessa uma região de memória inválida e você não tem MMU, o que é uma região de memória inválida? É uma região mapeada em dispositivo? Uma região não mapeada, eu acho. Uma região não mapeada ou uma região mapeada em dispositivo? Ele vai gerar um fault. Um read. É o quê? ARM? Ele é mutado. Tipo, ele não dava absolutamente nada. Mas era ARM? Ah, então, você deveria cair em alguma posição da tabela de interrupções, saca? É ARM mesmo? ARM-M? Não é ARM. Tá. Porque eu sei que ARM-M ele vai cair na tabela de interrupções em alguma posição lá. A proposta agora é que vocês aproveitem esse tempo para setar um ambiente de máquina virtual para fazer um desenvolvimento mais rápido do kernel. A minha sugestão é que vocês comecem lendo o artigo do LWN do Stefan. Eu acho que ele chama Stefan. E comecem a montar esse ambiente. O que eu fiz foi justamente setar um init.rfs básico e mandar ele executar a partir daquilo. Eu uso o BusyBox. Então, comecem lendo o artigo e a gente vai estar disponível para tirar dúvida de como fazer isso. Alô? Testando. Só queria dar uns avisos, na verdade, porque hoje vocês vão otimizar o ambiente, né, de trabalho de vocês e, a partir daí, vocês têm toda a ferramenta aí na mão para começar algum outro projeto, certo? Um projeto, sim, sem ser resolver
coding style, sem se resolver algum typo dentro do código, sabe? Então, a partir da semana que vem, eu ainda vou dar uma palestra, né, falando algumas coisas básicas, assim, principalmente para quem vai falando que é uma syscall, dar um exemplo de uma API do kernel. Só que a gente vai começar a falar um pouquinho de cada subsistema do kernel. Então, mais para vocês terem uma ideia do que cada um faz e para vocês escolherem o projeto. Mas se vocês já quiserem olhar, no documento lá embaixo, na fase 2, tem várias sugestões lá do que vocês podem fazer de um projeto mais avançado, que vocês podem começar já a olhar. E eu vou também começar a mandar e-mail para alguns mantenedores do kernel para pegar mais sugestões. Então, vocês já podem olhar, se vocês já quiserem escolher algum projeto, vocês já podem começar. Só coloquem lá na spreadsheet qual que você escolheu, para ninguém escolher duplicado. Ou se você já vê que alguém pegou aquilo, fala com a pessoa para trabalhar em dupla ou algo do gênero. Outra coisa é que, assim, para quem ainda, né, não enviou o próprio patch, ou para quem ainda está perdido, porque assim, a gente é um grupo de estudos, beleza? Temos pessoas aqui de diversos níveis. Se você não entendeu, assim, muita coisa da palestra, tudo bem. Se você não sabe o que é, sei lá, uma interrupção, um escalonador, não teve ainda aula de sistema operacional, não sabe o que é um ponteiro, não sei, dependendo do seu nível, pergunte. Não existe pergunta idiota, beleza? A gente está aqui para ajudar. E um outro comentário, né, que fizeram na LabConf também, sobre a lista, né, do Kernel Newbies, ou o canal do Wick, é que não tenham medo do inglês, que a ideia, assim, ninguém vai falar para vocês, ah, você escreveu mal, não vou responder, sabe? A galera do mundo inteiro, todo mundo entende que a maioria da galera é estrangeira. Então, se vocês escreverem qualquer coisa, todo mundo vai tentar entender, mesmo que esteja difícil lá, e vão responder o que entenderam, tá? Ninguém é muito. Eu nunca vi, pelo menos, alguém reclamando que a outra pessoa escreve mal em inglês. E então é isso. A gente acabou essa primeira fase de fazer a parte básica, né, de vocês enviar o patch e tal. E aí agora comecem a olhar os projetos para a gente fazer uma coisa mais interessante aí no kernel. É isso aí. Posso, eu vou subir elas em algum lugar e eu mando. Esse é o link que eu sugeri para vocês. Não sei se dá para ler o link, mas se vocês pesquisarem no DuckDuckGo, o Speed Up Kernel Development, vocês vão achar essa palestra. É muito legal. Tem o vídeo dela também no Media Goblin, no site da Kernel Recipes e qualquer outro site de vídeos. E é bem legal de assistir. O cara é muito bom.